Mucurasi se vota para candidato a presidente da República, José Hermes Horta. Viva comandante em chefe Cairala Sanana Guzmão! Viva! Lihusi conferência da imprensa e a Bairro Pitedili, Movimento Quadro de Resistência e Apoio Sanana, que a Mucurasi declara se vota para candidato a presidente da República, José Hermes Horta, o número sorteio será um resenhat e a eleição presidencial. Situação atual, não é foi incerteza boa para a vida do povo Mauber Tomac, mas não dá razão fundamental. O movimento quadros da resistência e resistência apoio Sanana. Toma posição, pode ter postura política, no sentimento de solidariedade para o povo Mauber no sofrimento. O presidente da República não violação em si da Constituição da República. O presidente do Parlamento não violação em si do regimento do Parlamento Nacional. Oitavo governo na execução do Orçamento Geral do Estado, não é bom ter tudo progresso significativo. No presidente do Tribunal de Recursos não é interpreta a lei. Do direito político sira negosto. Use actos de violação em sira e eletem, mas contribui para a incerteza política nebe, tal povo e a risco nialaram. Agradece a ação solidariedade nebe Mambot, Sanana, Toba, Lorontolo e a Vera Cruz. Salva povo, use actos de irresponsabilidade nebe governo Haloba e povo Rasik. Analisa a informação em sira, cita e eletem, mas Conselho Diretivo Nacional reúne. Onde decide no orienta para a estrutura Mucurasis e a município de Xotucatac. Ida, estrutura Conselho Diretivo Municipal, Tocelecom, a tu orienta quadros resistência ou família resistência Tomac, a tu vota para candidato ao número sorteio 14, Dr. José Manuel Ramos Horta. La bele mono para manobras políticas falsas ira, e tem povo e a problema nelaram. Unifica e tem forças, onde vota para candidato número 14, a tu determina. Dalam los ba libertação do povo. Hat, la bele halua itane votos e da folin 4 dólares. Vota número 14. Atu itane votos fo valor ba itane luta. No benefícios ba povo doben Timor Lorosa e Tomac. Viva povo Mauberê! Viva! Porta-voz Nemos afirma, membro Mucurasis nebe decide apoio candidato Seluk se demite usi estrutura. Napoleon Xavier Dilma Sujeti, GMN.